Até de outros países, então foi muito maravilhoso encontrar em harmonia com essas pessoas dentro do nosso santuário, que é o mar, com uma remada sensacional, energia positiva, alegria. E não esqueçam, a vida é foda, mas a vida é bela, então provoque sempre a felicidade em você, nem seja na pesquisa das pequenas coisas. Aloha! Aguenta aí,